CTX, o Júnior entende muito de moda masculina. A bermuda agora, uma peça mais versátil, depende do ambiente, dá para compor fácil? Dá, com sapatênis, com tênis, com chinelo. Quer dizer, dá para compor em vários ambientes, com uma camisa dobrada, manga longa, uma camisa manga curta, até uma camisa de linho fica divina. Uma camisa de linho, um chinelo de couro, maravilhoso. É isso que é bacana aqui na CTX, eles te ajudam a montar o look. E aproveita a promoção comprando 5 peças a mais 50% de desconto. 50%. E a gente já vai passar o preço com esse desconto. As bermudas agora por apenas? R$74,95. É pra arrebentar e renovar o visual, as camisetas estampadas. R$24,95. E vamos já arrebentar com jeans? R$74,95. E vamos mostrar mais, né? Isso. A camiseta básica? R$19,95. Decote V, o careca, vamos lá, aproveitando 50% de desconto em 5 peças ou mais variadas. A polo básica? R$29,95. E já vai compor muito bem com a calça de sarja? R$89,95. São 5 lojas CTX. Santana, Santo André, Moema, Marconi e Tatuapé. É a promoção pra você renovar o visual. Vem.